Então vamos lá. Seguinte, pessoal, na aula de hoje que eu estou planejando, né, é que nós façamos alguns exercícios, ok? Referente aí ao capítulo 8, capítulo 9, porque eu acredito que vocês perceberam o capítulo 8, capítulo 9, de uma forma geral, envolve ligações químicas, né? Então a gente dá aquela revisada aí em relação a ligações iônicas, ligações covalentes, né, os dois tipos, e ligação metálica. Ótimo. E aí também eu gostaria de fazer hoje com vocês aí uma introdução da aula de hibridização que eu separei, ok? E aí a gente vai fazer com bexigas, legal? Eu me resumo a mim, né? Agora, pessoal, nós estamos falando sobre ligações, né? E a gente representa a ligação por um tracinho. Ótimo. Mas afinal, o que é uma ligação simples? Uma ligação covalente normal simples? O que é uma ligação covalente normal dupla? O que é uma ligação covalente normal tripla? Né? Fica essa dúvida do que é. Eu poderia vir aqui para vocês e falar assim: olha, pessoal, vem aqui, vem comigo, vem comigo. Olha só. Uma ligação covalente normal simples, uma ligação simples é uma ligação sigma. Uma ligação dupla é uma ligação sigma e uma ligação pi. E uma ligação tripla são duas ligações pis e uma sigma. Isso aqui é importante, tá? A gente vê isso nesse orbital. Nesse orbital, não, nesse capítulo, né? Só que, pessoal, o que é uma ligação pi e o que é uma ligação sigma? Vocês se lembram que quando nós estávamos começando a falar sobre números quânticos, eu disse: olha, o número quântico principal é a energia do orbital. E eu disse: olha, o número quântico secundário, ele é a forma do orbital. Eu falei forma, aí eu falei: ah, olha, por exemplo, o subnível S tem uma forma esférica, o subnível P tem uma forma de um halter. Falei isso, expliquei e prossegui viagem, né? Talvez na sua cabeça tenha ficado o seguinte, né? Legal, Arthur. É uma forma esférica, uma forma de halter, mas para que que serve isso? Né? Então, o que que eu quero fazer com vocês é que a gente possa entender aí o que que é uma ligação sigma, o que que é uma ligação pi. Pessoal, vocês têm que entender que essa ligação covalente que a gente está falando, ela se relaciona com uma superposição de orbitais. É uma interpenetração, é interação entre orbitais. Beleza, Arthur? Explica. Explica ou não? Vou tentar demonstrar. Então, para que vocês não fiquem só vendo eu num silêncio de zi, zi, a gente vai curtindo uma musiquinha por enquanto que eu vou montando com a bexiga. Vai prestando atenção, beleza? Então, deixa eu deixar aqui. Forma de halter, pessoal. Orbital P. Isso aqui é um halter, né? Isso seria um orbital P. Sabe? Esses orbitaizinhos aqui que a gente tá vendo? Então, esses três orbitais, na verdade, tem essa forma. Cada orbital P tem essa forma. Só que nós temos quantos orbitais? Três, correto? Então, vamos fazer aqui. Outro orbital P. Agora nós já temos dois. Mas falta mais um. Até porque o mundo é 3D, né? Outro orbital P. Sério? Não, não pode, não podemos chorar. Deixa eu pôr uma música aqui. Adoro essa música. Mó vai embora. Então, aqui, pessoal, nós temos os três orbitais P, né? Observe. Olha só. Um orbital P, dois, três. Então, na verdade, quando a gente desenha aqueles três quadradinhos para os orbitais P, nada mais é do que isso, né? São três orbitais. Observem, não tem como ficar no mesmo plano. Na verdade, eu tenho dois orbitais nos mesmos planos, né? São esses dois.
E um dos orbitais P são em planos diferentes. Isso vai ser importante para que você entenda lá na frente a aromaticidade. Para que você entenda por que eu não posso ter um composto aromático com hibridização SP. Então, isso é uma hibridização P. Então, é o que eu disse, hibridização, ela não é difícil, tudo bem? Eu tenho certeza que vocês vão pegar o jeito. Eu estendi aqui o tempo, eu gosto de dar um tempo para que vocês possam assistir a videoaula também. Então, eu vou estar finalizando aí com 12 minutinhos para que vocês possam se organizar, ver o que tem para fazer nessa aula. Eu já disponibilizei a explicação do capítulo 10, assistam, beleza? Qualquer dúvida que vocês tiverem, entrem em contato comigo. Uma ótima semana e agora eu vou me despedindo dessa aula ao som de Lucas Graham.